conozco es así. A ver, sale. Tap, tap. Desde todo el saco. Conta a história para nós. E depois, o que, que aconteceu? Quem tá chorando? Quem tá triste? Vira a página, Ana. Próxima página. O que, que aconteceu aí? É a caça. Quê? Da casa. E agora? Passarinho. Passarinho? E agora? Um burro. Que tem um burro? Acabou. Não acabou não, Ana. Tem que continuar a história. Não. Depois que ele era um burro, o que aconteceu? Baleias. Que baleia, Ana? A baleia. A baleia. O que, que tem a baleia? A barriga. Quem foi parar na barriga da baleia? Ela abriu a boca. Ela abriu uma boca grande. E o que mais? Ela abriu baleias. E depois? A Ana vai contar a história do... Como chama a sua história? Pinóquio. Pinóquio. Então vamos lá. Ela contou com um livro, agora a gente vai contar de outro jeito, tá? Vamos lá, Ana. O espeto. Fez um... Boneco. De... Madeira. Madeira. Mostra a madeira para os colegas. Boneco de madeira. Olha. Vamos continuar, Ana. Chama Pinóquio. Pinóquio. Olha o boneco, pessoal. Que ele fez? Pintou. Pintou com tinta. Com pincel e tinta. Ó, a gente sabe, né, que ele pintou o boneco com pincel e tinta. Ana. Na noite. Na noite. A. A. Não. Pata azul. Pata azul foi. Lá. Lá. Do. Aí à noite, ó, a fada azul foi na casa do Gepeto. Do vovô Gepeto. A fada azul encostou a varinha. A varinha no na no e não. A fada azul encostou a varinha no Pinóquio. O pi começou a e a caminhar. Ele começou a cantar e a caminhar. O homem, o vovô levou o Pinóquio. O vovô Gepeto levou o Pinóquio para? Para a escola. Escola. Mas? Não. Foi? Para circo. Ele foi para o circo. Ao invés de ir para a escola, né, gente? Ele foi para onde? Para o circo. Opa. E aí, Ana? Viola. Ele estava preso dentro de uma? Gaiola. Quem soltou ele lá da gaiola? A? A fada azul. A fada azul. O? Quem é esse? O Pinóquio.
Mentiu. Abafado. Cresceu. O que que cresceu, Ana? O nariz. Ele mentiu pra Fábio e o nariz dele cresceu. E ele? Chorou. Ó. A. Abafado. Diminuiu. Aí cresceu. Diminuiu o nariz dele, né, Ana? Ó. E ficou o que o nariz, Ana? Olha aqui o nariz. Então, como que ficou o nariz do Pinóquio? Pinóquio. Ficou pequeno de novo. Ó. Ficou pequeno de novo. Quem é esse, Ana? Procurou o... Quem é esse? Procurou ele no... E na... Escola. Aí o vovô Gepeto procurou o Pinóquio no circo e na escola. Também... Na praia. Na praia. Não é, pessoal? É. Mas aí o que, que aconteceu, Ana? O beijo. A baleia fez o quê? A baleia. O que, que ela fez com o Pinóquio? Ela... Ela engoliu. Engoliu. A... Abriu a boca. Comeu o Pinóquio. Pinóquio, ó. A baleia abriu o bocão e comeu o Pinóquio. Na da baleia estava o dentro da barriga da baleia, ó, estava o vovô Gepeto. Quando a baleia abriu a boca, Pinóquio fugiu. Quando a baleia abriu a boca, Ana, o Pinóquio e o vovô Gepeto correu, fugiram. E aí, lá no final da história do livro, né, Ana? A fada transformou o boneco de madeira no menino.